repercutem, não vão além das redes sociais, não entram no mundo offline. A gente também vai falar sobre a questão da privacidade, que é um assunto que está muito presente aqui na Campus Party. A palestra ontem do Berners-Lee, ele falou um pouco sobre isso, sobre essa questão da privacidade dos usuários. Então a gente vai abordar também esse assunto. Estamos com quatro profissionais aqui de mídia que vão falar sobre esses assuntos. Tenho certeza que o debate vai ser muito bom. Para começar, eu vou pedir para cada um se apresentar um pouco e contar um pouco como entrar em contato com as plataformas de redes sociais, contar um pouco também a história, como você entrou em contato com esse tipo de tecnologia, com esse tipo de ferramenta. Meu nome é Neto, eu sou vice-presidente de criação da Bullet. A gente é uma agência de promoção, basicamente. A gente não trabalha só online. Estão reclamando aí. Alô? Alô? O retorno desse microfone tá legal, né? Alô? Tá melhor? É que a minha voz tá uma merda também. Voz de pós-debate. Então, meu nome é Neto, eu sou vice-presidente de criação da Bullet, que é uma agência de promoção. A gente não faz especificamente mídia tradicional e também não faz mídia online. Eu me interessei por rede social, eu sempre me interessei por o que aparecia de novo, porque a gente, exatamente como trabalha num nicho de mercado, para nós é interessante toda alternativa de comunicação que apareça, e a gente tem que conhecer isso. Boa noite, eu sou o Michel Lente. Minha voz não está ruim, ela é ruim, assim mesmo. Bom, como a Bia já descancarou, eu sou um dinossauro da internet. Fico meio assustado aqui no Campus Party, porque quando eu comecei a trabalhar com web, eram basicamente uns 5 ou 6 brasileiros trabalhando com isso no mundo. Então, eu vim para cá hoje, fico realmente espantado desde a primeira edição. Mas, enfim, comecei a trabalhar com internet tem uns 15 anos, mais ou menos. E a gente vai cair, evidentemente, em social media na medida que social media existe, né? É uma coisa que a gente fala assim, por que social media apareceu nos últimos anos? Porque tem gente usando a internet, né? Para vocês terem uma ideia, em 2000, ou seja, pouco mais de 10 anos atrás, tinha no Brasil menos de 4 milhões de usuários de internet, né? E hoje somos mais de 90 milhões. Então, assim, a social media ela aparece no Brasil e no mundo porque tem gente usando. As ferramentas, claro, foram evoluindo, mas a partir de... né, dessa massa crítica, a internet efetivamente passa a ser uma rede de pessoas e não mais uma rede de computadores, como se falava dela antigamente. E é isso, é o resto da história. Alô, isso dá para ouvir? Todo mundo ouvindo? Ótimo. Eu sou o Ian Black. Acredito que profissionalmente eu seja também um dos mais novos aqui. Comecei a brincar na internet no final dos anos 90, como boa parte das pessoas, e comecei a me envolver com a questão dos blogs e produzir conteúdo de forma independente logo no começo dos blogs aqui no Brasil, mais ou menos em 2000, quando a gente até brinca, né? Sou da época que blog nem tinha caixa de comentários, ele tinha muito menos interação do que tem hoje. Enfim, fui acompanhando essa evolução dos blogs como ferramenta de comunicação, acompanhei também desde o início a revolução que foi o Orkut, como eu sempre falo que o Orkut proporcionou uma revolução cultural sem parâmetro no Brasil. Acompanhei, participei disso e eu acredito que essa vivência, que essa experiência acabou me permitindo cair de paraquedas na comunicação, num mercado novo, né, numa área nova. E ali comecei a me desenvolver, comecei a fazer coisas, comecei a experimentar coisas. E, enfim, hoje eu estou aqui, tenho meu pequeno ateliê de ideias ali, de trabalhinhos digitais. Passei por algumas agências e hoje trabalho com uma pequena equipe na minha própria empresa. Alô? Meu nome é Gustavo Forte, eu sou sócio fundador da Spalhe.
A Spalha existe desde 2003, fez 8 anos agora no início de janeiro, e é uma agência que a gente está querendo estabelecer um modelo de ser uma versão social das agências tradicionais. Começando pelo nome, que é Spalha, são as pessoas que a gente acredita que a gente cria os conteúdos e as pessoas que espalham esse conteúdo. E é isso. Eu sou @gforte no Twitter. Pessoal, então, alô, vamos agora para o debate. Numa época que fala muito que a barreira entre o online e o offline quebrou, faz sentido a gente falar que alguns assuntos não saem das redes sociais? Eles morrem, nascem e morrem nas redes sociais? Todo mundo olhando para mim, acho que eu vou responder. Eu acho que sim, eu acho que na verdade assim, eu tenho muita dificuldade. Vamos contextualizar. Quando a gente fala, quando a gente olha para Campus Party e as pessoas estão aqui, a gente tem que entender que essa não é a realidade brasileira, né? Isso é uma realidade das pessoas que estão aqui. Dos 90 milhões de usuários de internet do Brasil, não são 90 milhões de nerds, ao contrário, são pessoas que usam a internet além de outras coisas hoje em dia. Então, assim, na medida que todo mundo começa a fazer parte de rede social de uma determinada forma, do seu Orkut, do Facebook, do Twitter, etc, etc, tem assuntos que ficam ali e tem assuntos que vão em frente. Mas eu não acho que necessariamente o fato do negócio ficar na rede social é uma questão de online, de internet ou de tecnologia. É a mesma coisa se você bater um papo num bar, saber de algum caso, com um amigo, em alguma festa, em alguma coisa, e levar essa fofoca ou essa conversa adiante ou não. É claro que a gente está falando de ferramentas que permitem espalhar essa informação de uma maneira muito mais eficiente e muito mais rápida, né? Então, portanto, isso, a chance de você começar uma coisa na internet e aquilo tomar uma proporção grande, ela é evidentemente fica potencializada. Agora, o que é essa rede social também? É ir para o mainstream? Então, assim, o Jornal Nacional falar de um assunto da rede social é escapar da rede social? Para mim, começa a ter um pouco de confusão, que você começa também a olhar e dizer assim, bom, tá, a audiência de determinados veículos que você considera mainstream hoje em dia são eventualmente menores do que um bom flow de Twitter ou de Facebook ou de YouTube. Então, tem dificuldade hoje em dia de fazer essa separação. Para mim, já virou tudo um grande caldo e tem assuntos pequenos e assuntos grandes. Eu acho também que tem uma coisa que a palavra caldo aí é fundamental, né? Quer dizer, a gente está lidando só com mais um meio de comunicação, é só isso, né? É que a gente tende a discutir muito e a falar, e a rede social, o que é a rede social? Aqui mesmo a gente tem um parâmetro claro, assim. Se você for lá falar com o pessoal de mod, lá de hardware, quando você chegar lá, o cara vai dizer para você, meu, isso aqui é normal, você não sabe fazer assim? Então, quer dizer, naquele mundo deles ali, eles têm a sensação de que todo mundo tá realmente conectado. Eu acho que a ideia que se criou de rede social é que existe realmente uma cápsula assim, com pessoas dentro, né? E que essas pessoas, às vezes, criam alguns assuntos que saem dessa cápsula e outros assuntos ficam ali dentro. Eu só acho que não tem a cápsula. Na verdade, em qualquer lugar isso acontece. Se alguém lá do mod fizer alguma coisa realmente nova e diferente, vai chegar na rede social, vai chegar no Jornal Nacional. Eu acho que essa história de online, offline, não, né, hoje em dia, não é nem hoje em dia que não existe essa limitação. Acho que já faz um bom tempo que isso não é mais importante. Isso é uma coisa bem interessante. A gente falou de Jornal Nacional, e eu também penso exatamente isso. É a questão, pega uma revista. Uma revista, ela tem o seu quantidade de leitores, seus leitores, e ela faz parte, ela faz uma rede, né, entre essas pessoas. A forma como elas se conectam não importa tanto, mas é uma rede. Assim como quem assiste, sei lá, a Globo, ou quem, sei lá, assiste algum outro programa, algum outro canal, ou então as pessoas que estão lá na internet ou que estão nas redes sociais. O que aconteceu, eu acredito, foi uma multiplicação desses meios, uma multiplicação dessas redes, e cada rede ela é responsável por criar fatos, né, por criar informações que pode ou não acabar permeando outros meios ou acabar ficando restrito a ele. Mas isso não quer dizer que um meio é mais importante do que outro. Vai tudo de acordo com a relevância daquela mensagem para aquele público aonde aquela informação está circulando.
Eu concordo com o que eles falaram, assim, especialmente o Michel. Eu acho que assim, as redes sociais permitem que as pessoas falem de assuntos assim, que elas são apaixonadas numa profundidade que nunca foi possível em nenhum veículo de massa. Então, e vai continuar sendo impossível porque tem a limitação do tempo e do papel e do, enfim, do veículo de massa. Então, tem coisas que realmente nunca vão sair porque são faladas em uma profundidade muito maior nas redes sociais. E essa é a beleza da coisa. Agora, como publicitário, se eu tiver que escolher que a coisa saia da rede social ou fique na rede social, eu prefiro que ela fique na rede social porque cada vez que uma pessoa fala alguma coisa do meu cliente no seu ambiente social ali, ela está falando para 100, para 1.000, para 10 mil pessoas que é impossível ela fazer isso no mundo offline. Gustavo, e por que alguns assuntos saem das redes sociais e outros não? O que faz um assunto repercutir e outro não? Existe uma questão de identidade entre as pessoas que usam a rede, a questão da relevância do assunto? Não, eu acho que tem, assim, sair da rede é o quê? É ir para as pessoas falarem na rua? Isso. Assim, a minha agência Espalhe, que eu trabalho, ela está estruturada para fazer as coisas saírem. A gente tem uma área de imprensa muito forte e faz ações offline. A gente não é uma agência de social media, nem é uma agência digital, justamente para dar essa sensação que todo mundo está falando de determinado assunto. Então, falando fora, dentro, na imprensa. Agora, existem, por exemplo, a gente trabalhou recentemente com futebol, uma ação para o Vasco, para a camisa 3 do Vasco. Foi uma ação que começou nas redes sociais, só sendo trabalhada no Orkut, nas comunidades do Vasco no Orkut. E de um dia para o outro a gente teve 40 mil cadastros nessa ação, que era para fazer uma tatuagem do Vasco, muito acima do que a gente esperava, enfim. Por quê? Porque o assunto é popular, é uma paixão, enfim, que não se prende nas redes sociais. Só que a gente começou a trabalhar isso entre os apaixonados, que são as pessoas que estão na comunidade ali, falando de Vasco, falando de Vasco, falando de Vasco. A gente jogou esse assunto ali e ele extrapolou, e depois isso foi trabalhado na imprensa para amplificar mais. Agora, alguns assuntos são muito específicos, é impossível sair assim. Gustavo, mas eu acho que esse é o segredo mesmo, né? Essa plataforma onde você começa na rede social e faz explodir para falar na rua. Assim, eu acho que sim. Mas, assim, se você quer fazer uma ação com blogueiros, e talvez seja esse o tema, assim, uma ação com blogueiros de propaganda, por exemplo, um ambiente bem específico, talvez não precise que exploda, entendeu? Talvez vale a pena ficar naquele ambiente, vale a pena ficar naquela lista de Twitter, de blogs de propaganda. Por quê? Não, entendeu? Você está influenciando da mesma forma aquelas pessoas, falando com elas do assunto. O que eu acho é que a gente está chegando a um ponto, ou vai chegar a um ponto daqui a pouco, que importa um pouco, pouco importa, na verdade, aonde a conversa está se dando, mas o tamanho da conversa. Então, assim, porque dizer, não, vai extrapolar a social media significa o quê? Vai falar com mais gente? Porque numa, assim, determinadas situações de social media são muito mais, tem muito mais alcance do que coisas de mídia de massa ou de qualquer outro tipo de conversa. Então, eventualmente, estar nas redes sociais pode ser o máximo que uma determinada informação consiga alcançar. Se você pensar em escala global, é o máximo que uma informação pode alcançar. Então, assim, não tem, como é que se fala, audiência de TV Globo que bata a repercussão que teve o desastre na Serra, no Rio de Janeiro, a nível global. Se você somar as informações disso em nível global, por isso é que eu acho que tem essas, né, a gente começa a falar de um ambiente que, assim, esquecendo online, offline, social media, não, você está falando de número de pessoas conectadas. Se as pessoas estão pessoalmente conectadas ou... E você jamais vai conseguir uma aglomeração que tenha mais gente do que alguma coisa que atinge o trending topics do Twitter. Nunca você vai juntar gente suficiente para falar de determinado assunto pessoalmente. Então, eu acho que está tomando um tamanho que está na social media, bobear, é maior do que está no mundo real. Mas eu acho que tem uma coisa também que é assim, a gente está lidando com um tipo de cliente que está acostumado a audiências muito altas. Então, ele fala com muita gente sempre e ele achava que era ouvido. Então ele esquece essa parte de ser ouvido, né? Ele prefere acreditar que nada mudou, né? E ele se fixa no número só. E aí é um perigo, porque você fala assim, porra,
Eu fiz uma ação que teve 15 mil retweets, sei lá. Aí o cara fala, meu, 15 mil não é nada, pô. Isso não é nem o quanto. Por isso é que eu acho que o segredo está em saber manusear essa história para esses 15 mil se transformarem em Talk of the Town. Assim, a gente tem um. A Bullet faz parte de um grupo que o nome do grupo é Talkability. Ou seja, é esse o objetivo que a gente tem. É fazer com que o consumidor, né, venda para o outro consumidor. A coisa mais legal do mundo é quando assim, a minha empregada viu numa rede social, né, porque ela está no Facebook, falou para minha mulher, e a minha mulher falou no cabeleireiro, entendeu? Porque nasceu ali na rede social e foi em espiral para cima. E é uma coisa difícil da gente mensurar. Né? Porque é fácil você chegar para o cliente e falar assim, ó, teu comercial na Globo, ele atingiu 40 milhões de pessoas. O cara fala, porra, legal, 40 milhões de pessoas. Né? Lá por baixo do pano, todo mundo sabe, o comercial é uma bosta, ninguém viu, ninguém prestou atenção, né? Só estava ligado ali. Né? Mas passou para 40 milhões de pessoas. Agora, é difícil mensurar o outro lado. Né? Eu tive 15 mil acessos lá no post, no blog, ou seja lá onde for. Isso se transformou numa febre que muito mais de 40 milhões de pessoas viram. Só que não tem como vender isso para o cliente. Assim, com relação à mensuração, assim, eu acho que não é tanto que seja difícil, assim, que o Neto está falando, mas porque, na verdade, assim, existe um modelo da mídia de massa que está estabelecido. Assim, está muito bem estabelecido, e isso é que faz o sucesso das agências de propaganda e tudo mais, porque é um modelo aceito e bem feito e estabelecido. Agora, eu acho, por outro lado, que a gente ainda não tem esse modelo estabelecido quando a gente fala de talkability, ou de boca a boca, ou de mídias sociais e tudo mais, mas, por outro lado, eu acho que é mais fácil medir, porque, na verdade, ali, quando você mede mídia de massa, você está supondo coisas, que as pessoas estão vendo aquela mensagem e tudo mais. Quando você mede a mídia social, você está realmente medindo uma ação que o cara fez. Se o cara fez um retweet, ele fez aquilo. Não foi um robô que fez por ele, assim. Não foi. Você não, tem certeza que ele viu a mensagem e que ele endossou a mensagem com o retweet. Não, o que eu digo é a espiral, entendeu? Esse você mede. Agora, esse retweet que o cara falou para a avó dele, isso é difícil de mensurar. Na verdade, eu acho que o que você está falando é que assim, é difícil de mensurar o valor disso. Assim. Porque um retweet, para a gente que está ali dentro assim, e viver isso todo dia, puta, o Neto retweetou, que bacana. Mas o que isso impacta no negócio do cliente? Não, Eu acho que, enfim, o que eu estava comentando antes era até um pouco menos relacionado com a questão profissional, marcas, etc. Agora, você pode levar sempre a discussão, que eu acho que é uma coisa que a gente tenta levar, para o número final. Determinada ação, com determinada composição, atingiu tantos por cento de venda, aumentou tantos por cento do market share, melhorou a lembrança de marca e custou tanto. E esse mix de tanto incluiu televisão, social media e o que quer que seja. Já extrapolou. Né? Claro, essa não. Essa pergunta está extrapolando. Quando você começa a... A hora que você vai medir, quer dizer, quando... É aquela velha história, não, meu site teve... aumentou em 165% o número de acessos durante a campanha. E o quê? Né? Que são números que a gente mesmo colocou na taxa de clique, foi 0.96. E daí? O que eu estou falando com isso? Nada? Quer dizer, fizemos uma ação num game que teve 7 milhões de participantes. E? A Globo tem 40, tá bom. A hora que você começa a dizer, não, a ação do game custou 250 vezes menos do que a da Globo e aumentou em 35% a expectativa de venda no mesmo período. Aí eu começo a falar, quer dizer, eu tiro a discussão do número do social, do número de pessoas, e vou para o que interessa. O que interessa para o cliente é o quê? A lembrança de marca? Vamos fazer uma pesquisa de lembrança de marca. Faz um mix aí e depois a gente mede. É venda? Vamos falar em venda. Acaba a discussão, porque enquanto ficar a comparar uma mídia com a outra, com a quantidade de pessoas, a gente vai continuar nessa história e não chega a lugar nenhum. O problema é que a hora que você começa a fazer um mix, você começa a abrir, levantar um tapete, que é bom, talvez seja muito mais barato você usar um outro mix de composição de mídia e de ação para conseguir o mesmo objetivo. E aí você desmonta o modelo de negócio e aí a história começa de novo. Né? Bom, lembra... Pode falar. Eu só queria complementar. Uma coisa que a gente também percebe, você percebe pouco, discute-se pouco, e que até acho que vai contra um pouco com a ideia de
classificar a internet como Las Vegas, que é o fato que a internet permite registro, né? Se você assiste um comercial, você não sabe o que, que o leitor, o que, que o cara, o telespectador pensou, o que, que ele falou. E na internet é o único meio, um dos únicos meios que você consegue saber exatamente o que o cara falou. Tem a questão da perenidade do conteúdo, né? Isso é bem... Exato, e daí me faz questionar de fato se é uma Las Vegas, se é o único lugar onde fica registrado de fato. É um negócio que a gente fala na agência, é isso, assim, é super legal pro cliente que agora ele pode ouvir o consumidor, né? O problema é que o consumidor às vezes fala mal, né? Você quer ouvir, né? Ele não vai só te elogiar, né? E aí alguns clientes tinham... Isso até um tempo atrás, hoje eu acho que já melhorou muito isso. Houve um tempo que a gente fazia trabalhos assim que envolviam de alguma maneira a rede social, e o cara, quando via um comentário negativo, ele falava: apaga isso aí, meu, apaga isso aí. Por que apaga? Né? Não, porque fala mal da marca. Você vai apagar, o cara vai continuar falando mal da marca. Você não entende o próprio meio, né? Que essa questão da perenidade, você não tem como apagar, né, o conteúdo. E pegando o gancho do Michel, que ele falou das pessoas estarem mais conectadas e tal, eu queria saber como é que vocês veem esse crescimento dessas plataformas de redes sociais, o Facebook. O Facebook, ele se vende muito como se um dia todo mundo vai estar conectado lá, você não vai ter como escapar. Vocês acreditam que existe um limite de crescimento dessas plataformas? Existe um limite no crescimento desses produtos? Eles param de crescer uma hora? Como é que vocês veem isso? Olha, eu acho assim, eu sinceramente acho que daqui a 5, 10 anos a gente vai estar rindo de Facebook. Assim, do mesmo jeito que todas essas outras ferramentas aparecem e desaparecem, né? Tem aquela história do imperador grego lá, que quando inventaram a catapulta, ele falou: olha, não precisa mais inventar nenhuma ferramenta de guerra, porque a catapulta é definitiva. Não vai ter nada mais forte que isso. Então, assim, a gente tem essa impressão hoje do Facebook, mas eu acho que só tem espaço para crescer. Até começarem a surgir as redes sociais, as alternativas que a gente tinha, aquela história de... Até antes de blog, né? Que tinha banner, tinha ali... Os fóruns também. Você falou assim: pô, é isso então, cara? Eu juntei todo mundo, né, na internet, conectei todo mundo para discutir isso aí numa página de texto. Então, assim, a rede social foi esse primeiro passo. As redes sociais foram o segundo passo, né, no sentido de dar sentido a essa conexão toda. E eu acho que isso vai evoluir eternamente. Né? Não tem como... Isso não tem volta. Posso falar uma coisa só? Assim, eu acho que o Facebook talvez tenha um limite, acabe, enfim. Mas, assim, essa questão do social, isso não, eu acho que não acaba. Eu acho que, na verdade, a gente teve um intervalo aí de social de 50, 60, 70 anos, da mídia de massa, 80, sei lá, 100. Mas essa coisa de social, de compartilhar, isso não acaba. Essa coisa de você... As fotos que antes você tirava 100 fotos das férias, deixava na gaveta e agora você coloca no Facebook e todo mundo vê, você gasta a onda que foi para Nova York, enfim, quer que seus amigos vejam onde você esteve. Pô, isso... Assim, tudo que é social é melhor. A gente está vendo isso. Assim. Só vai crescer. Né? Só vai... Eu acho que só vai crescer porque mais pessoas vão ter acesso e mais pessoas vão produzir conteúdo sobre o conteúdo que elas quiserem, sobre o que eles quiserem. Isso não para mais, assim, isso não tem volta. E assim, nós, como profissionais de comunicação, temos que saber trabalhar esse novo ambiente. Assim, eu acho que... Não, isso que o Gustavo está falando é super importante, de você separar a plataforma do comportamento humano, né? A gente tem agora, pela primeira vez na história, uma capacidade tecnológica de conexão, né, e ferramentas de produção, que o Clay Shirky chama de superávit cognitivo, inclusive, que é muito interessante, que está impactando, vai impactar o mundo, já está impactando, vai impactar muito mais ainda com esse tempo disponível que as pessoas têm, que antes era isolado e que agora é coletivo. Não vai parar. Se vai ser o Facebook, em 1996 era American Online, e American Online era o dono do mundo. Era um mundo muito menor. Né? Se o Facebook continua crescendo ou não, eu falo assim, ó, a definição científica de rede social é o botequim. O botequim é onde você vai, onde estão os seus amigos. Se os seus amigos resolverem migrar para outro lugar, cara, é igual no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, o Baixo Gávea, hein, Gustavo? Né? Qual o dia do Baixo Gávea? Você vai na sexta, aí começa a ficar cheio pra caceta, vai todo mundo no sábado, aí fica cheio, vai todo mundo no domingo, roda, você chega no Rio e diz assim: quando é o dia do BG hoje? Não, agora o BG tá bom terça. Assim é 20 anos, né? Por quê? Vai ficando cheio, as pessoas vão embora. Pra mim, Facebook, Orkut, a mesma coisa, a migração do Orkut pro Facebook, ao Facebook é uma ferramenta melhor? Ok, mas é basicamente porque seus amigos começam a vazar, vão embora, vão pro boteco do lado.
Então, se amanhã começar todo mundo a achar que o Facebook está cheio e for para o Green Book, cara, vai todo mundo e acabou o Facebook. Então é isso, a gente descobriu que a rede social na Las Vegas é o Baixo Gávea. É. E, ô Michel, você, nesse sentido que a pessoa migra para uma rede, todo mundo, você acha ruim os usuários usar, todo mundo usar a mesma ferramenta, monopolizar muito? Não, eu acho isso. Para a internet, você acha? Para a internet, você diz? Para o mercado, como é que você Eu não sei vê quem isso? É a internet. Enfim, para os concorrentes do Zuckerberg, sem dúvida, sim, é muito ruim. Para ele é muito bom. Para os usuários? Eu não acho ruim, eu acho ótimo. Por exemplo, eu tenho. Eu uso o Flickr há 5 anos. Ultimamente eu tenho usado, e sempre usei para compartilhar foto com os meus amigos e família. Ultimamente eu uso como um backup de imagem, porque o lugar para botar foto para os meus amigos e família é o Facebook. Flickr ninguém vê, né? Então eu não vou. A capacidade do Facebook de fazer um bom arquivamento, armazenamento de fotos, não é igual ao do Flickr ainda. Nem acho que vai ser, porque eu acho que ele é mais generalista e não sei se ele vai se preocupar tanto com isso. Mas o fato é assim, a 99% das pessoas no mundo não precisam de um Flickr. Vão botar as fotos no Facebook. E eu vou botar as fotos no Facebook também. É ótimo ter todas as pessoas ali. Para o meu como usuário, sim. Claro, preocupações com privacidade, todas essas coisas. Mas é... alguém tem... O Zuckerberg e o Facebook têm muito controle sobre a minha informação. Eu sou um bit binário, eu sou um hexadecimal na base de dados dele. Assim, uma coisa que eu acho também que é importante é que o que acontece não é que as pessoas todas usam uma só rede, na real. As atenções do falatório da mídia estão voltadas para uma rede. O exemplo que eu gosto de usar é o... No Orkut, você vai lá e tem uma comunidade chamada Criadores de Gado Nelore. Bom, os criadores de Gado Nelore continuam utilizando o Orkut para discutir. Eles não estão no Facebook. Porque ali o Orkut, ele concede a facilidade para que aquilo aconteça. Mas podem mudar para o Facebook em algum momento. Podem. Podem sim. Mas né, é uma tendência natural mesmo da internet. Acho que tem alguns produtos que monopolizam a atenção. Porque a rede social mesmo, ela tem uma característica que quanto mais pessoas usarem, melhor. Eu acho que vai ter sempre essa coisa de monopolizar em cima de uma sim, rede. Não, de uma, exato. Não, é uma tendência natural mesmo. Eu acho que o que vai acontecer, na verdade, o que já acontece, é uma multiplicação de plataformas. Ah, até hoje tem gente que usa fórum. Fórum, se for pensar, é uma estrutura muito arcaica. Mas, pô, não morre. Fórum não vai morrer. Ou vários outros, sei lá. Sites de compartilhamento. Acho que vai acontecer, ou já acontece, é cada vez mais você tem modos de realizar algo. Mas não necessariamente vai ter um que vai monopolizar tudo. E como vocês veem a questão da privacidade? A questão da privacidade. Vocês acham que existem limites? Ou o negócio já extrapolou? Como é que está? Como é que vocês veem? Eu tenho um case na agência que é muito interessante sobre isso. A gente fez uma promoção recentemente para a OMO, que a gente colocou um GPS dentro, não é um GPS, é um transponder, na verdade, dentro da embalagem, e a consumidora comprava o produto, levava para casa, a hora que ela chegava na casa dela, já tinha uma equipe da gente com um prêmio para ela. A gente localizava ela, tem uma puta tecnologia para uma promoção pequenininha, mas muito legal. De cara, isso no Brasil foi muito bem recebido, nos blogs, todo mundo falou bem e tal. Lá fora, de cara foram para cima do issue privacidade, né? E aí eu fui acompanhando alguns blogs, aí um cara na CNET escreveu sobre isso. Falou, meu, é um absurdo que a Unilever tenha feito um negócio desse no Brasil, porque é uma invasão de privacidade, de não sei o quê, de não sei o quê, de não sei o quê. Aí eu falei, pô, eu preciso responder para esse cara. Eu peguei o nome dele, dei um Google no nome dele. E fui indo aos pouquinhos, assim. Eu peguei o endereço dele, a casa dele. Eu vi que o nome dele não era aquele, era como se fosse, sei lá, Michel Lente, era Michel Lentevski, entendeu? E peguei todos os dados que estavam disponíveis na internet. E devolvi para ele isso, falando assim, cara, você acha realmente que o problema é a Unilever e o GPS dentro da embalagem? Quer dizer, você mora na rua tal, está aqui a foto do satélite da sua casa, tem uma piscina no fundo aqui, entendeu? O seu nome não é esse, você estudou na escola tal, você fez não sei o quê, você fez não sei o quê. Cara, o problema não é se a gente está invadindo a privacidade de alguém. O problema é que eu acho que a nossa ideia de privacidade está mudando cada vez mais. O Twitter é a prova viva disso, assim.
O que, que interessa para o sujeito que o Marcelo Taz está em Curitiba? Há 3 anos atrás, ele não saberia isso, há 4, 5 anos atrás. Então, a privacidade do Marcelo Taz está sendo invadida, de alguma maneira, opt-in, né? Opt-in, de alguma, o que é bom, né? De todas as maneiras, mas tem muita coisa dentro desse opt-in que não é, que você não pensa quando você faz, né? Se você imaginar toda a informação que você dá todo dia para o mundo, você não tem consciência de quanto a sua privacidade está sendo deliberadamente entregue por você. Eu acho que tem esse lado, eu acho que assim, tem uma coisa de você aprender a se comportar com relação aos seus dados, que é uma coisa nova, a gente não precisava se preocupar com isso 10 anos atrás. É uma nova privacidade. É a nova privacidade. Então, é possível você ficar quase invisível se você realmente quiser? Dá para ir, dá para você, você consegue ir para frente. Eu realmente acredito que você não precisa compartilhar foto dos seus filhos, você não precisa dizer estou indo para casa, moro num lugar tal, você não precisa dar check-in no Foursquare quando você chega em casa. Tem uma série de coisas. Agora, principal, acho que você colocou, se alguém tiver efetivamente a fim de ir atrás de você, bicho, vai, e não precisa ter nem Google, nem internet. O cara fica na porta da tua casa, na porta da tua escola, enfim, na faculdade, sempre foi assim. Então, assim, e agora, ao mesmo tempo, você tem um volume de informação tão grande sobre todo mundo que pouco importa se o cara tem o endereço dele ou não. Quer dizer, se alguém tiver afim e efetivamente fazer mal para ele, vai encontrar maneiras de fazer mal. Agora, se ele quer mostrar a privacidade, se ele quer fazer check-in, cheguei em Curitiba, saí de Curitiba, é uma opção de cada um. Mas esse é só um detalhe, né? Quer dizer, Street View, por exemplo, é um negócio que é assim, se eu sei o endereço do Gustavo Forte, eu vou e vejo a casa dele. Exatamente. Dizer, como assim, cara? É como se eu tivesse parado lá, eu sei quantos quartos tem, olha a janela ali, pego um Google Earth, vejo o mapa da casa. Quer dizer, ficou mais fácil. É. De uma certa maneira, se você quiser ir atrás de alguém, está muito mais fácil do que então, era antes. A gente só tem que se habituar a isso, porque isso só vai piorar. Cada vez mais a gente vai divulgar as nossas próprias informações de um jeito fragmentado, mas que se alguém souber, e um monte de gente sabe, coordenar todas essas informações que a gente fragmentou, ele tem muita informação sobre a gente. Até um caso foi que há 11 anos, quando eu conheci o Inagaki na internet, a gente conversava muito, achava ele muito legal, eu liguei no 02 e falei assim, você tem o telefone do Alexandre Inagaki? A mulher falou assim, não, tá aqui, ó, esse aqui. Eu fui e liguei pra ele. Acho que quem quer a informação, ela vai atrás e consegue. Sempre pôde. Não, o Mitnick, no livro do Mitnick, que é o caso, eu acho que o mais bacana de hacker, ou o mais documentado, né, que tem de hacker, e ele dá as técnicas que ele usava muito pouca internet, né, muito pouca conexão. Ele falava assim, meu, se eu queria invadir algum lugar, eu ia lá no lixo, né, pegava no lixo dos caras, ficava fuçando lá pra ver qual é e-mail, qual é o não sei o que, e vou entrando, vejo qual é o servidor, vou pegando por ali. Então, a nossa informação está realmente muito disponível. Né? Esse era um pouco o meu comentário em relação ao Facebook. Quer dizer, na medida de que, ok, o Facebook é vilão dentro dessa história, por quê, né? Está tudo espalhado. Não, e isso, eu acho que a gente também está se educando com isso. Outro dia eu virei e-mail do colégio dos meus filhos e eu falei, não é uma boa ideia, né? Aí abre mão da... Mas assim, do ponto de vista de marca, eu acho que tem que ter bom senso também para usar as informações, para enfim entrar em perfis, né? Bom, lembrando pessoal que as perguntas estão abertas, a hora que vocês quiserem fazer a pergunta é só levantar a mão. Voltando a essa questão da privacidade, eu pensei mais na questão do uso dos dados dos usuários pelas plataformas de redes sociais. Ontem o Tim Berners-Lee falou sobre criar uma lei que garantam que seus dados não sejam usados de uma forma negativa, né? E eu queria saber, vocês acham que vale a pena criar um tipo de lei para isso? Vocês acham que algumas redes sociais, alguns serviços estão extrapolando no uso desses dados? Eles não estão informando direito ao usuário? Como é que vocês veem? É difícil fazer top-down isso, viu? Porque, assim, vou fazer uma lei proibindo baixar música na internet. Não pode mais. Não pode mais baixar filme, não pode baixar... Eu acho que é muito difícil a gente definir isso por decreto, assim. Eu acho que é o contrário. A gente tem que saber lidar com isso e não tentar coibir. Para mim, acho que sempre tem que reinar o bom senso. Sempre. Acho que na comunicação, em qualquer lugar, a gente já usa isso. Acho que não precisa ter
uma lei. Acho que as pessoas também vão aprendendo a utilizar o que eu divulgo ou o que eu não divulgo. O exemplo da menina lá que começou a xingar os nordestinos no Twitter. Pô, ela já aprendeu que ela nunca mais vai, que ela não pode fazer esse tipo de coisa. A menina matou minha família ontem. Eu falei que eu não gostava de darem grana pra, lá no Rio, de investirem muito em salvar animal. A menina falou assim, eu acho dois ratos na rua, salvo, mas a tua família eu quero que morra. Eu falei, porra, velho. Meu, mais medida, velho. Mas a gente falou que tem que ser uma questão de bom senso, de educar a pessoa. Mas como daria essa educação? Seria vendo esses exemplos que a gente fala e... Como seria isso na prática? Eu acho que é como seria quase tudo. Causa e por osmose mesmo? Eu acho que é muito causa e consequência. Até lembrando também de novo, de Orkut. Pô, quantas pessoas... Quando surgiu o Orkut... Pô, o que tinha de usuário numa comunidade chamada maconha... Pô, hoje em dia, quem tá numa comunidade chamada maconha? Ninguém. Porque ela começou a entender que tinha gente que podia ver ou que podia achar ruim. Pra ela, ela se achou de bom senso não tá ali. Acho que você começa a perceber as consequências dos teus atos e você começa a se policiar. Eu acho que esses limites aí estão cada vez mais difíceis da gente saber lidar, né? É assim, o limite da privacidade, até onde dá para ir. O limite da pirataria de seja lá o que for, música, filme, onde é que vai? É, o Brasil não tem cassino, então tá, eu jogo online em Londres, né? A gente ainda não aprendeu ali, ninguém, não é o Brasil, né? Ainda não aprendeu, a gente não aprendeu que mudou. Mudou a minha privacidade, mudou o limite da lei, mudou o limite o limite das limitações, né? Não, eu até colocar assim, falando de limite, assim, no limite eu gostaria que o Facebook usasse melhor as informações que ele tem sobre mim, por exemplo. Eu tô canso de ver propaganda do Peixe Urbano e do Groupon e boto toda vez não é interessante, não me interessa, e o negócio continua vindo. Então, se tivesse usando um pouquinho melhor os dados, eventualmente a publicidade mostrada para mim seria um pouco mais relevante e todo mundo ganharia. Então, assim, de novo, né? A gente é basicamente um número num registro, numa base de dados. Não tem a pessoa olhando para o nosso dado individualmente. As pessoas que querem olhar para o nosso dado individual, elas podiam fazer isso muito antes de ter Facebook, Orkut, a internet. Sempre foi um perigo, não é uma coisa de hoje. A gente tem uma pergunta aqui. Oi, boa noite. Minha pergunta é sobre o profissional a se trabalhar com redes sociais. Então, se chegar um moleque ou uma moleca para vocês de 14 anos e ela falar, eu quero ser social media quando crescer, que conselho vocês dariam a essa pessoa que quer trabalhar com essa área? Eu contrato na hora. Começa agora. Também, ó, seria um estagiário. Tipo... É difícil achar gente com essa pilha, hein? Tá faltando mesmo. Façam mais. Eu também, né? Eu, inclusive, já tive gente em situação de enfim, funcionários, pessoas que trabalhavam na minha agência, que tive que pedir autorização para os pais, para o cara poder trabalhar. Eu acho bom. Tem uma pergunta, tem um quê na tua pergunta que eu não sei se é intencional ou não, que assim, social media é uma profissão, vai ter futuro, né? Formação acadêmica para social media. Eu tenho... Olhando historicamente, eu tenho as minhas dúvidas. Eu não acho que é uma coisa que você vai fazer só isso da vida. Eu vou falar por quê. Porque eu acho que todas as mídias vão ser sociais em algum momento. No medida que tudo for social, você não adianta ser um especialista em social media, porque você acaba sendo generalista. 10 anos atrás, a gente falava de profissional de mídia interativa. Eu sou um profissional de mídia interativa. E tinha um grupo de pessoas que se juntava e dizia, nós somos profissionais de mídia interativa. Hoje não tem profissional de mídia interativa. Tem o jornalista que trabalha com a internet, tem o publicitário que trabalha com a internet. Você volta a umas áreas de conhecimento que estão aí há muitos anos, décadas, séculos. Então eu tenho um pouco de, eu sou um pouco cético com a questão de novas profissões com novos nomes. E acho que a gente tem que ter um pouco de resistência com isso. É comunicação, é publicidade, é jornalismo. Quer dizer que não vá surgir, né? Mas assim, no caso social media especificamente, eu acho que é uma coisa que ela vai... Não, eu vou trabalhar com pesquisa em mídias sociais. Eu vou trabalhar com planejamento usando redes sociais. Não sei se vai existir uma função social media descolada do resto. Michel, eu acho que isso é uma coisa que não é só... Não é só em redes sociais. Eu acho que essa geração de hoje, que tem de 15 a 20 anos, aí que está tentando definir o que vai fazer para frente, a gente tem uma pesquisa que mostra que a minha geração...
tem ao longo da vida, tem ou teve duas ou três profissões. Né? É aquele sujeito que, ou ele era médico, tudo bem, é médico, vai lá, manda pau. Mas se ele não tinha uma especificação, uma coisa específica, ele acabava tendo duas ou três profissões na vida. E essa geração que está vindo agora vai ter de 10 a 15 profissões. Então, é uma coisa assim, você não vai ser mais um especialista porque não dá tempo de se especializar. Né? É como a gente dá risada quando a gente fala que tem curso de Twitter. Então, estão fazendo curso de Twitter lá. Você fala, meu, primeiro, não precisa. Se eu preciso aprender a usar, então a ferramenta vai morrer. Entendeu? Porque não é essa a ideia. Né? Então, eu acho que esse profissional de 14 anos que quer trabalhar com mídia social deve só ter em mente isso. Assim. É mais do que mídia social. Assim, né? Eu vou ter que correr em várias áreas. Aí. Esse profissional de 14 anos... Eu concordo exatamente com o que o Michel falou. Eu acho que essa coisa do sobrinho que mexe em redes sociais está acabando. Eu acho que está profissionalizando. E quando começa a profissionalizar, você quer profissionais. Assim, mas se for dar o conselho para o rapaz de 14 anos, eu acho que são profissões tradicionais, planejamento, criação e tudo mais, mas com esse olho social, começar a pensar mídia, como o Michel falou também, uma mídia contextualizada. Se você quer ser um profissional de mídia, de redes sociais, como contextualizar isso, enfim. E é para aí que caminha a coisa. Uma coisa que eu vi muito acontecer em agência era os departamentos puxando, se questionando aonde entrava a social media. A mídia dizia que social media era da mídia, o planejamento, a criação. E daí eu cheguei numa conclusão que, assim, social media ele não deve ser um departamento. Ele deve ser um conhecimento. Todo mundo tem que saber aquilo. O problema é que, atualmente, esse universo ele ainda é pouco dominado ou pouco inserido dentro desse contexto de comunicação. E daí há essa necessidade desse profissional. Mas é que nem o Michel falou, é o cara de interação. Ele vai desaparecer, o conhecimento ele vai se espalhar. Todo mundo vai ser contaminado por esse conhecimento e isso vai ser... esqueci a palavra. Todo mundo vai começar a ser absorvido e todo mundo vai utilizar. Enfim, a pessoa vai ser inútil. Eu acho é isso que o Neto colocou e o Ian colocou também. Acho muito legal. Eu acho que tem uma preocupação com o seguinte, efetivamente, é muito difícil. Vamos entrar no debate da educação aqui, porque a gente já cairia para um outro negócio completamente maluco, mas escolher o que você quer fazer aos 18 anos de idade é muito difícil. Mas você sabe que áreas te interessam. E eu acho que o bacana é, não precisa ser um profissional de social media, você gosta de trabalhar com comunicação. Legal, vai trabalhar com comunicação. Vai passar por vídeo, fotografia, vai passar por edição, vai passar por texto, vai passar por publicidade, sabe, jornalismo. Tem uma área de conhecimento que é diferente da biologia. Puta, eu não gosto de ver sangue e não quero ser caçapo. Outra história. Eu não quero ser piloto de avião. Tem grandes áreas. Então, acho que assim, eu ficaria mais tranquilo. Eu não acho que essas grandes áreas elas vão aparecer, novas grandes áreas. Tá? Eu acho que essas grandes áreas já estão muito próximas da natureza humana. Pode ser que a gente mude muito ainda. Mas entender qual é a grande área já é uma grande ajuda. Se você quiser chamar a profissão de social media hoje, beleza, vai ser social media analyst, tudo bem. Mas não espera estar aos 70 sendo analista de social media, que eu espero que o mundo mude muito até lá. Enfim, a gente esteja falando por telepatia e não precisa imaginar nada. E pronto. Tem uma perguntinha aqui na... sócio de uma agência de marketing digital e eu acho que, eu queria saber se vocês concordam com isso, a profissão de social media vai deixar de ser de comunicólogo. Eu sou biólogo, eu e você falando, eu sou biólogo pós-graduado em marketing e eu caí nisso porque eu estudava comportamento humano e eu transferi isso para marketing. Eu, até dois escritórios de advocacia, eu precisei contratar um advogado para cuidar do Twitter e do blog desses advogados. Hoje eu estou precisando contratar um dentista, porque eu atendo uma empresa de odonto, eu não consigo falar pela empresa sem ter um dentista. Quer dizer, eu tenho a impressão que o mundo do social media vai deixar de ser uma área do comunicólogo e ele vai abranger todo mundo. Eu queria saber se vocês concordam. Não, perfeito. Era exatamente o que eu estava colocando antes, quando eu estava falando do profissional de mídia interativa. Eu concordo, não podia concordar mais. Não podia concordar mais. Porque você nunca vai ter um cara que é especialista o suficiente nas áreas de conhecimento que você precisa responder sendo...
Ou seja, de uma determinada maneira, já voltou para as áreas de conhecimento, ou cada área, a questão, nesse sentido, em algum momento todo mundo vai estar usando mídias sociais e você precisa ser especialista no seu negócio. Eu só queria pegar um ponto que você falou, do biólogo. Eu acho assim, eu acho que a gente está falando de natureza e comportamento humano. Isso aqui, bicho, é sociologia, é antropologia, é ciências sociais, ciências políticas, entre outra história que não tem a ver só com jornalista e publicitário. Olha, eu acho que isso que você falou tem a ver com essa história das 15 profissões que o cara vai ter, 10 profissões que o cara vai ter. Agora, eu acho que é engraçado como você pensa no todo do que a gente discutiu aqui. E a história era assim, extrapolou ou não extrapolou, né? É, privacidade parece que caiu uma fronteira, né? Limite de lei parece que caiu uma fronteira, profissão também parece que caiu. Então, eu acho que está claro para a gente que o que mudou não é especificamente a rede social, mas é o nosso comportamento no uso dessas redes sociais. Quer dizer, isso fez com que essas fronteiras caíssem e nem a gente se deu conta ainda das consequências disso, né? Para as profissões, para a privacidade. Tem mais uma perguntinha aqui. Oi. Falei alto, foi mal. Então, eu sou o Guilherme, sou estudante de comunicação social e eu estou abrindo uma empresa de comunicação, a Great, eu e meu sócio, Maílson. E desde sempre a gente, eu acho que já está bem claro na minha mente, que aqui a gente trata mais do meio além da mensagem. Porque o ser humano desde sempre ele se comunica através das plataformas que lhe são possíveis, e enfim. A partir do momento que ele existe, ele deixa um rastro da própria existência, que seriam as informações do círculo que ele convive, ou dos registros de identidade, CPF, whatever. Quando a gente começa a lidar com a mídia social, a gente começa a pensar qual o quê do sucesso em mídia social, qual o segredo para se alcançar um trend topic, ou enfim, conseguir esse buzz potencializado, ou mesmo transbordar a mídia social para ir para uma TV, enfim. A minha pergunta é mais assim para vocês, como profissionais do meio já, se vocês já têm uma ideia do futuro da interação dessas plataformas convencionais de TV, rádio, revista, com as novas mídias, uma vez que essa semana mesmo eu fiquei um pouco assustado quando num canal de TV aberta eu vi um anúncio da Google. Tipo, use o Google Chrome, que é um navegador muito bom, muito rápido, nananana. E desde sempre eu tenho visto propagandas da Google na web, não na TV. E aí eu comecei a tentar, cara, isso é muito óbvio. Porque no Brasil não tem plataforma mais poderosa de comunicação do que a TV ainda, entendeu? Então eles meio que puxaram um freio, vieram um pouco para trás para alcançar um público que está chegando lá ainda. Então é meio confuso, porque até mesmo vocês comentaram que pô, daqui 5 anos talvez Facebook, o que é Facebook? Então vocês já começaram a imaginar, a pensar, vocês têm alguma ideia de como será essas interações, até porque a própria TV disseram que que mataria o cinema. Enfim, e o cinema está aí. Eu queria saber um pouco da ideia de vocês com uma perspectiva para o futuro de interação aí, de plataforma. A interação já não é o futuro, já está aí. Assim, é só você ver o BBB e acompanhar pelo Twitter, a interação é pesada. Assim, você está gerando um conteúdo ali que muita gente está vendo, mas é muito mais bacana você socializar as suas opiniões e dividir com a galera toda. Então, assim, você, na verdade, é um conteúdo que dá vontade de espalhar. Assim. Só voltando para o tema da coisa de Las Vegas, tem muita coisa que as empresas fazem que ninguém espalha, assim, ninguém divide, ninguém leva, o fluxo ao contrário, leva para a rede social. Então, outro dia eu fui num mega evento, no Salão do Automóvel, mega evento, que a gente tinha interesse no Salão do Automóvel, e ficava monitorando lá o que falavam dos estandes. Estandes enormes, enfim, orçamentos enormes ali, esforços de comunicação enormes, e algumas marcas ali não tinham absolutamente nenhuma, não, mas tinham muito poucas menções para aquele esforço que foi feito.
Então, assim, você está fazendo um esforço de comunicação, seja na TV, seja num evento como o Salão do Automóvel, e as pessoas não estão dividindo isso, entendeu? Então, assim, como profissional de comunicação, que é a sua pergunta, eu acho que você tem que pensar nisso. Assim, o que eu estou fazendo, a minha promoção, a minha ação, a minha propaganda, ela está sendo falada, porque as pessoas falam. Você tem que medir que elas estão falando. Eu acho que essa é a primeira preocupação. Mais uma perguntinha aqui. Meu nome é Maite Lemos, eu sou do sul de Santa Catarina. A minha pergunta é em relação à barreira geográfica, que apesar da gente estar falando de internet, não deveria existir essa barreira geográfica, mas eu não sei se vocês têm consciência que vocês vivem numa ilha separada do resto do Brasil. A realidade do resto do Brasil é bem diferente dessas que vocês vivenciam aqui, a realidade de mercado, de mídias sociais. Então, eu estou tentando ter essa conversa com o Ian desde a Campus Party do ano passado. Eu queria saber o que vocês têm de dica, qual é a opinião de vocês sobre esse momento que a gente está vivendo ainda, que ainda é um início pelo qual vocês já passaram. Olha, deixa eu ver se sobrou voz para responder. A gente é uma agência que tem 21 anos de existência. Essa sensação que a gente vive numa ilha, eu não tenho nenhuma dúvida disso, que a gente realmente vive numa ilha. A gente trabalha no Brasil inteiro, esquece rede social, esquece online, esquece isso. A gente trabalha na ponta física, eu tenho 4 mil, 5 mil promotores no campo todo mês. Então eu sei o que você está falando, eu juro que eu sei. O que só me surpreende é que até um ou dois anos atrás, mais, até uns 5 anos atrás, você falava qualquer coisa que tinha aparecido, assim, sei lá, volta mais um tempo e fala assim, telefone celular. Né? Aí você falava assim, telefone celular, pô, é legal pra caralho, mas aqui pra ilha, né? Não dá pra fazer pro Brasil todo. Aí levava 8 anos pra você conseguir fazer isso. Agora, a sensação que eu tenho é que cada vez mais rápido a gente consegue pegar o continente todo e sair da ilha, entendeu? Então, eu acho que existe isso, mas cada vez menos isso vai existir. E é até um problema que a gente tem com essa história de nicho de mercado, né? Nicho é bonito quando é dito no long tail, no mercado americano, entendeu? Que assim, os caras gostam de avestruz, né? Então, aí tem 18 caras que gostam de avestruz, tem lá o nicho do avestruz, eles criam avestruz, eles comem avestruz, é legal pra caramba lá pra eles. Porque eles têm grana, né? Aqui tem um nicho do avestruz também, mas a gente não consegue levar. Consegue na ilha, né? Mas não consegue extrapolar para isso. Então a gente tem uma dificuldade muito grande, né? O Brasil é um chavão isso, dizer que o Brasil é um país de contrastes e tal. Mas para quem trabalha com comunicação, isso é um fato cotidiano, né? Se você pensar só nos grandes centros, você está morto. Eu acho que tem um ponto aí que é um ponto de mudança. Tem uma mudança muito, muito, muito significativa. Acho que assim, separar a questão do que você está falando da ilha em mercado e acesso à informação. Então assim, essa história também, anos por aí, etc., fazendo palestra em outros lugares. Determinadas épocas você ia falar de determinados assuntos em outras capitais do Brasil, mais ao norte ou mais ao sul, que as pessoas não tinham acesso aos livros, não tinham acesso à informação. Hoje em dia isso acabou completamente. Então, claro, se você vai falar de um mercado publicitário de uma cidade pequena do Nordeste, do Sul ou do Centro, fora do eixo, vai falar do mercado Rio de Janeiro publicitário, não precisa ir longe, não, só sair de São Paulo, vamos ter dificuldade. Mas se você fala de serviço utilizando a internet sem a necessidade da presença física, o mundo é absolutamente o limite. Então, assim, qualquer pessoa hoje com ferramental digital que consegue ter uma ideia e bota de pé um serviço e faz ele em inglês, está aberto para o planeta e não precisa estar em lugar nenhum. E, by the way, a gente tem exemplos de N empresas mundo afora, a 37 Signals, que faz o Harvest, o Basecamp, tem N exemplos de empresas que tem 12 pessoas funcionando no mundo inteiro. Cada um no seu lugar, ninguém não tem um escritório físico e faz um serviço, tem uma margem absolutamente extraordinária para o mundo todo. Então, claro, o mundo físico, como a Bullet enfrenta com as 4 mil promotoras e os promotores na rua, é real, mas é um nicho de mercado.
Se você está fora desses grandes centros e você não tem contato para o serviço com as pessoas, faz alguma coisa à distância. E não, nunca teve tão fácil fazer coisa à distância. As plataformas estão montadas. A rigor, se você quiser montar um blog para vender vestidos, que você faz microserviços, microempresas, não estamos falando de empresas de 300 pessoas, mas dá para você ser muito feliz, ganhar muita grana, conseguir montar a sua vida, fazer as coisas que você quer, com 5 pessoas hoje em dia, com 4, cada um morando num canto do mundo. A gente precisa mudar um pouco o mindset também de emprego, grandes empresas, grandes centros. Isso é, bicho, 1990. Mais uma fronteira aqui, fazer a tradução. É, o Neto vai escrever a partir de agora. Alô, tem mais uma perguntinha aqui. Ei, pessoal, meu nome é Fabrício, Feira de Santana, Bahia. Eu sou estudante de sistemas para web e trabalho numa empresa de um determinado ramo e trabalho na equipe de marketing. E agora, para finalizar o meu curso, eu preciso escrever um TCC e nada melhor você falar de algo que você vive. Eu resolvi falar sobre um problema, né? Como as ferramentas online, as mídias sociais podem favorecer o mundo corporativo. Eu vou passar essa pergunta para vocês, mas antes dessa pergunta é: toda empresa, vocês acham que todo mundo corporativo, ele tem espaço nas mídias sociais? Vocês acham que qualquer que seja o mercado, o ramo da empresa, ela vai achar espaço nessas mídias? Porque parece que algumas empresas não se mostram tanto. E, de acordo com a resposta de vocês, quais seriam os primeiros passos para que essas ferramentas possam favorecer este mundo corporativo? Valeu. Putz, são muitas respostas. Uma delas é... Cara, sim, tudo é possível. Obviamente, depende do interesse da empresa, da necessidade dela querer ou não fazer isso. Você não pode chegar para a empresa e dizer, você tem que entrar nas redes sociais. Ele tem que perceber que há uma necessidade real disso, ou que há uma vantagem real disso. E daí você vai conseguir convencê-lo ou não. Tem empresas que eu entendo que não queiram fazer nada. Que tá muito... Por exemplo, a Apple. A Apple não... Qual é a grande estratégia de redes sociais da Apple? Quais são os canais? É praticamente nulo, não tem. Eles não têm essa necessidade. Não, mas a Apple é uma das empresas mais sociais do mundo, se você vê do ponto de vista de menções nas redes sociais. O que eu acho é que ela gera um conteúdo incrível, que é um produto incrível, que é apresentado de forma incrível, que ele está gerando um conteúdo que vai ser espalhado, as pessoas têm vontade de falar. Agora, você tem uma presença corporativa nas redes sociais, eles têm também no Facebook, eles lançaram há 2 anos atrás a primeira presença social deles no Facebook. Não, só queria falar isso, que a Apple é uma empresa social. Mesmo ela não tendo assim, um blog, mesmo ela não tendo um perfil no Twitter, ela é uma empresa que se preocupa que o conteúdo vá para o social, entendeu? E eu acho que, como o Ian falou, toda empresa deveria se preocupar com isso. Porque senão as empresas que não se preocupam com isso, elas tendem a ser esquecidas. Se as pessoas não estão falando daquilo, as empresas vão ficando para trás. Tem mais uma perguntinha aqui. Boa noite. Essa pergunta é para todos da mesa. Eu sou Rodolfo e, recentemente, na empresa onde eu trabalho, na área hospitalar, fiz um investimento. A gente fez uma apresentação para investimento em mídias sociais e expansão do projeto de comunicação digital da empresa. E, levantando algumas informações, eu vi um dado que me deixou, de certo ponto, um pouco intrigado. Sobre o site da Coca-Cola, que nos últimos 3 meses eles perderam um volume de pelo menos 40% de acesso, em função da pulverização dos canais de entrada da audiência através das redes sociais. Então, eu gostaria de saber de vocês a opinião, quando se vai justificar um investimento em mídia digital para um portal corporativo,
De que forma que deve ser colocado isso? Que o site não será a primeira porta de entrada, mas teremos outras entradas? Ou o importante é investir no conteúdo que é direcionado para essas entradas? Cara, eu acho que tem que mudar a pergunta e tem que mudar o enfoque de como você está analisando o problema, ou vocês, ou de maneira geral. Tudo é a partir do produto. Acho que o que a gente está falando aqui da Apple, a Apple não é mencionada porque ela tem uma estratégia de marketing, ela tem um produto muito bom. E isso, no passado, não existia porque as pessoas não podiam falar que elas tinham visto um produto bom. Você tinha uma experiência fantástica com o produto, você ia contar para quem? Você ia ligar para sua avó, ligar para dois amigos, no telefone, dar 16 telefonemas? Hoje a realidade é diferente. As pessoas tweetam, as pessoas facebookeiam, as pessoas orkuteiam, elas espalham a informação. Então, um bom produto, ele praticamente faz o trabalho sozinho na medida que ele vai à rua. Então, o que eu estou querendo dizer para você é o seguinte: qual é a função do que está sendo feito em termos de estratégia? Não adianta ter uma ótima presença no Facebook. O portal corporativo, ele precisa ser útil. Se ele for efetivamente útil, se ele realmente tiver uma utilidade, se o serviço... Né, a pergunta é, qual é a missão desta empresa nos canais digitais? Como ela pode usar os canais digitais para melhorar o negócio, para facilitar a vida de quem trabalha com ela, né, dos colaboradores, e efetivamente prestar um serviço para ela e para a comunidade? Se vocês conseguirem gastar o tempo pensando nisso, não precisa fazer o esforço de comunicação. É só botar na rua e avisar que aquilo está na rua, que o resto vai sozinho. A gente gasta muito tempo nosso pensando em como fazer propaganda do produto e gasta muito pouco tempo pensando como eu melhoro o produto para não precisar fazer propaganda. Eu acho que é essa mudança que a gente está vivendo hoje em dia. Assim, mas só eu acho a sua pergunta boa. No final do ano passado, eu fui na UOMA, que é a Associação de Boca a Boca lá em Las Vegas, e tinha uma questão, tinha um painel muito grande sobre isso, porque hoje todas a comunicação das empresas americanas, em vez de levar para um site corporativo, está levando para o facebook.com/marca. E, para mim, eu acho isso faz sentido. Por outro lado, eu vendo isso, mas, por outro lado, essas empresas elas estão investindo pesado na comunicação, fazendo um investimento alto para levar para uma propriedade que não é assim, para uma plataforma que não é delas, e quem ganha a grana no final é o Facebook, que está capitalizando aquilo. É uma discussão grande lá, e lá foi uma discussão também que não teve uma resposta definitiva. Mas é isso, assim, você coloca um anúncio, um comercial na Globo, investiu um flight enorme, investiu uma grana incrível, em vez de levar para o seu ambiente ali, você está levando para um ambiente de terceiro que tem uma página sua ali. Isso é uma discussão bacana. É claro que esse ambiente de terceiro é um ambiente que é muito, que é onde as pessoas estão, é um ambiente que é mais fácil daquele conteúdo, Gustavo, ir para frente. De uma determinada maneira, a presença no Facebook, ele é um comercial na Globo. Não, eu acho. Ela não precisa estar integralmente no Facebook, mas ela pode começar no Facebook e levar para a propriedade. Eu sou o primeiro a defender isso, inclusive. Assim, até porque o Facebook, você faz um esforço incrível para levar uma pessoa lá para uma plataforma online, porque ela não está lá. É o bar lá. Está todo mundo no Baixo Gávea. Se você solta a mensagem ali no Baixo Gávea, é muito mais fácil do que tentar levar a galera para outro lugar, entendeu? Mas enfim, de qualquer forma é uma discussão, porque você está pagando para levar tráfego para um site que não é seu, e o Facebook é um site, né? É um site, enfim. Boa noite, meu nome é Luciana e eu sou de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, porque muita gente confunde, não é Mato Grosso, é Mato Grosso do Sul. E eu falo isso para poder, assim, complementar o que vocês disseram e discordar um pouco dela, falando de que as redes sociais, Nova Las Vegas, que tudo fica lá, seria isso, e que as coisas ficariam no circuito Rio-São Paulo, e a gente discorda aqui totalmente. Lá em Campo Grande, a gente tem a nossa empresa aqui, um exemplo, o Estevão deu informação, eu já tinha. Nós somos a quarta cidade no uso do Foursquare, e fomos nós, a nossa empresa, que começou a utilizar lá. O Brasil inteiro tem gente no Facebook, no Orkut, no Twitter, então eu boto meu cliente lá, poxa. Então, eu não posso achar que essas coisas só vão acontecer e se realizar nesse circuito Rio-São Paulo e achar que a gente está longe. Lá, nós colocamos a nossa empresa, um dos nossos clientes foi a primeira empresa a usar o Foursquare lá em Campo Grande.
A gente monta festivais lá com uma empresa lá de um café, que a gente fecha todas as mesas do festival só pelo Twitter. As pessoas vão sozinhas. A gente não precisa mais adicionar as pessoas no Facebook, no Orkut, no Twitter de N empresas, porque elas já conhecem. Então a gente virou referência na cidade. Então a gente tem outras cidades do interior lá, Dourados, que, para quem não conhece, Ponta Porã, Três Lagoas, que também já tem as suas empresas procurando a gente também para trabalhar nisso daí. Então, assim, as redes estão em todas as cidades. Então, eu, como empreendedor digital e como empresa, eu vou fazer isso aí lá, meu, entendeu? Eu acho que vocês, na verdade, vocês têm uma vantagem muito mais interessante do que grandes centros, porque como o número de pessoas que vocês estão trabalhando eventualmente é menor, para atingir o objetivo é menor, nesse tamanho as redes são muito mais eficazes. Se você está falando de um business que precisa de 3 mil pessoas ou 4 mil pessoas para fazer ele bombar, sensacional. Sensacional. Você tem determinados tamanhos de negócio, médios, pequenos e médios, que é perfeito. Combinação de Google, Facebook, Twitter, com ativação, com coisas feitas fisicamente, é a melhor coisa, é o melhor dos mundos. É o melhor dos mundos. Mas tem mais uma pergunta aqui. Ah, peraí, um complemento. É um complemento rápido. É um complemento só do que ela estava falando ali. Oi, meu nome é Meteoro. O Gustavo conhece aí o pessoal. Enfim, eu sou organizador do Blog Camp Pernambuco. Inclusive, eu chamei o Thiago, ele não foi, ele faltou. O Gustavo também faltou. Enfim. Então, ela tava falando sobre Alô. Ela estava falando sobre as redes sociais fora do eixo Rio-São Paulo. A gente fez um evento lá, lotado todos os dias, com mais de 5 mil pessoas por dia. A gente teve mais de 50 mil mentions no Twitter. A gente foi trend topic durante algum tempo. Também tinha o YouPix concorrendo no dia, mas não era concorrente, era amigo. Enfim, e para mostrar que a internet não é uma coisa só do eixo Rio-São Paulo, é uma coisa que acontece no Brasil inteiro e que isso é forte em qualquer lugar. Tipo, a gente tinha fã-clube dos blogueiros lá, tipo, Ecclesiane entrou para fazer um negócio, o povo chorando quando o Thiago entrou para fazer. Foi muito engraçado. Mas enfim, é só um complemento. Obrigado. Então, agora uma pergunta de verdade. Deixa eu falar uma coisa, Bia. Fala, fala. Eu acho que está se deturpando o que ela falou aí. Acho que todo mundo sabe da penetração da internet no Brasil. Isso é um fato, é verdade e tal. Não é isso que está... Pelo menos não foi assim que eu entendi a pergunta que foi colocada por ela. Eu acho que tem uma dificuldade, ainda existe uma dificuldade grande para a gente acessar um público muito grande, né, que não está tão habituado com o uso de rede social como dos grandes centros. E aí, grandes centros, eu incluo, por exemplo, Campo Grande, entendeu? Estou falando de outra coisa, estou falando de cidades pequenas no interior. Né? Cidades pequenas mesmo, né? Que aí sim é difícil. E o que eu respondi para ela é só assim. É claro para mim que o tempo de acesso a essas pessoas vem diminuindo graças às redes sociais. Entendeu? Cada vez a gente acessa mais rápido uma quantidade maior de pessoas. Né? E eu acho que não é uma coisa de bairrismo nem nada disso. Assim. É só a dimensão da cidade que tem a ver com o que o Lente falou. Quanto menos gente você tem na cidade, se você for eficiente em chegar, mais abrangência você vai ter. Eu lembro que no Campus Party de 2 anos atrás, aconteceu uma discussão, uma mesa redonda, da qual o Gustavo e o Neto participaram, que estava se discutindo muito. Alguém falou aqui que os clientes não querem coisas novas. E daí o Lucas, que estava aqui, ele falou, não, é o contrário. Na verdade, o cliente quer e muitas agências não conseguem entregar essas coisas, essas soluções. E eu acho que a resposta dela é justamente algo que o Lucas já tinha falado lá. Ela está fazendo algo que muitas agências não estão fazendo nesses pequenos centros, que é utilizar as redes sociais para estar provendo um novo tipo de serviço, um novo tipo de solução, que até então, há poucos anos, não se existia. E que agora é possível explorar e que permite que a São Paulo seja menos ilhas ou que crie novas ilhas, além do que acontece aqui, obviamente, respeitando o tamanho de cada local. A gente tem mais 2 perguntas, acho que fica sem tempo, né? Uma aqui. Meu nome é Daniel, vim com essa turma de Campo Grande também. Trabalho como analista de mídias sociais há 7 anos. E é o seguinte, há 7 meses... Porra, cara. O primeiro do Brasil. Seguinte, com o surgimento das novas ferramentas, Twitter, Facebook, Orkut, Tumblr, várias
ferramentas sociais, eu vejo que a gente se prende muito em alguns conceitos e deixa de perceber que as redes sociais são uma coisa antiga, passada, e são coisas que já acompanham o homem há muito tempo. E assim, a questão é a seguinte: afinal, as redes sociais são uma revolução ou são uma evolução? Eu acho que é uma, na verdade, muito bem colocado. De novo, né? A internet é uma rede de pessoas, não é uma rede de computadores. Então, fato é que a gente antes não tinha nem tanta gente conectada, nem tinha tanta tecnologia para permitir essa conexão. Então, e assim, 10 anos atrás, você não tinha massa crítica no mundo de gente usando a internet para que as redes sociais pudessem acontecer. O que a gente tem hoje é gente usando com ferramental disponível. Daí você dá o efeito das redes sociais. É basicamente uma evolução natural. Mais gente usando com mais ferramenta disponível. Eu acho que o homem, ele sempre esteve em rede, né? Se você for ver por uma questão de sobrevivência, ele sempre andou em rede. O que a gente tem hoje é a questão tecnológica mesmo, as plataformas de redes sociais. Eu acho que a pergunta dele é nesse sentido. E um tipo de associação que não é mais só uma associação geográfica. As pessoas... na questão tribal, na questão das aldeias, das cidades, você se associava ao seu vizinho. Hoje você se associa ao cara que curte o mesmo som de você, que mora na Rússia. E aí você tem toda uma outra coisa muito mais interessante. E você consegue juntar 3.500 caras que gostam, que estão no último nível do Angry Birds e que, sei lá o quê, que se dão bem e por aí vai, né? Ou você resolve fazer um Angry Birds de pelúcia e não dá conta da quantidade de pedidos que o mundo inteiro está te fazendo. Enfim, por aí vai. Por isso que eu digo, é uma ideia na cabeça, a história da ideia na cabeça, a câmera na mão, bicho, é uma ideia na cabeça, um computador na mão, e vamos fazer serviço para o mundo, que o negócio está bombando. Tem mais uma perguntinha aqui. Boa noite. É o seguinte, a minha empresa, a minha agência está caminhando agora para o lado das mídias sociais, e hoje rolou um brainstorm e pegou uma questão... Eu não sei se é tão relevante, mas o meu chefe chegou à conclusão de que não dá para fazer divulgação de qualquer produto ou de qualquer marca nas redes sociais. Eu queria saber de vocês o que vocês acham disso. Vocês acham que isso é verdade ou não é? Eu posso fazer uma divulgação bem feita, fazer que algum vídeo se torne viral, mesmo que seja de um chiclete, de uma bala? Pode. Demite o chefe, né? Não dá. Não dá. Pode sim. É possível, então? Essa é a conclusão. Todos concordam? Quem concorda, levanta a mão da RT. Alguém tem alguma pergunta? A gente tem mais tempinho, porque uma pergunta não era uma pergunta. Alguém quer perguntar? Então... Vamos encerrar, agradecer ao Gustavo, ao Ian, ao Michel, ao Neto. Agradecer a todos vocês a presença. Muito obrigado. Gente, obrigada. Valeu. Obrigada a vocês. Pessoal. Foi muito obrigado, bom. Thiago, Neto, Michel, Ian, Gustavo. Valeu, galera. Obrigado, gente. Valeu, Bia. Obrigado. Agora nós vamos ter aí uns 5, 10 minutinhos de intervalo, que é o tempo do pessoal do Jovem Nerd conseguir chegar até aqui. Eles devem estar dando milhares de autógrafos e tirando fotos no caminho. É isso que eles fazem, a Campus Party inteira, mas daqui a pouco estão... Opa, quase fazendo... Os caras passam o dia rabiscando o caderninho e falando naquele microfone. Os caras fez um fotobomb agora, involuntário. Valeu, Michel. Só acabei de descobrir que o convidado do Nerdcast ao vivo hoje vai ser o Guilherme Briggs. Nós teremos mais uma celebridade aqui no palco de mídias sociais em breve.